Vibe Coding é um termo que tem sido usado para designar uma espécie de performance artística, onde a música é feita através de código, e esse código que está sendo criado, que produz a música, está sendo projetado num telão ou alguma outra espécie de visualização, onde o público acompanha a música e o código que está sendo, que está produzindo aquela música ao mesmo tempo, faz parte da performance. Aí é isso que tem se dado o nome Live Code. Live Code é um nome que também, quando a gente busca, a gente encontra referência sobre técnica de aprendizado de codificação de forma geral, assim, para quem está ensinando programação. A pessoa vai codificar um software, alguém que já sabe programar vai codificar algo num streaming ao vivo para quem quiser acompanhar e ir aprendendo, tirando dúvidas. Aí Live Code rola nesse um nome que está associado a isso também. Aí, nesse movimento aí de Live Code, que é meio que um movimento global, mas localizado em algumas cidades, assim, inicialmente, uma das referências dessa comunidade é esse site, desse toplab.org, que é um site que desde 2014, né, a galera que estava explorando, que estava fazendo experimentação com isso, criou essa organização com esse nome e começou a documentar e criar atividades a partir dela. Aí no toplab.org tem muita informação de novidades e coisas dessa comunidade. Aí tá a definição que eu tinha falado antes, né? Aí muitas vezes também tem alguns artistas que também agrega também coisas visuais, né? De o código que ele está escrevendo ali para a música, ele também vai gerar visualizações. Aí tem alguns artistas que misturam esse lado visual também. Tem uma infinidade de artistas aí, mas dentre eles tem essa mulher chamada Alexandra Carden, acho que ela é colombiana, que tem esse projeto chamado Tempos del Ruido, que ela é bem ativa, assim, ela vive viajando, eu sigo ela no Twitter, ela tá fazendo N performances, participando das conferências e tal. Aí no final de 2017, rolou essa conferência, que é a International Conference on Live Code, que é uma conferência meio acadêmica, mas também de prática, não só acadêmica, mas que mistura artistas, uma mistura também artistas e acadêmicos, ou só acadêmicos, que está interessado nessa temática, né, de música e arte e código. Aí no final de 2017 agora aconteceu lá no México. Eles lançaram, antes, até como divulgação do evento, um álbum que é o IC dessa que tem esse nome, né? O álbum Live Coding Al Redor del Sol by, que é o nome da conferência aqui de 2017. Aí tem um álbum com uma seleção assim dos nomes que rolou uma seleção, não sei como é que foi essa seleção, eles selecionaram alguns dos nomes das pessoas que iam lá fazer performance. Aí pegou uma música ou duas de cada artista desse e tem esse álbum aí. Que é meio assim, nessa época que esse álbum pode ser considerado assim, é um retrato da cena, desse cenário de 2017, é isso aqui, que pega um recorte assim dos nomes, assim, dos principais nomes, é bem legal. Associado a esse movimento do Live Code, tem rolado um evento que surgiu chamado Algo Rave, que é um evento, eu não lembro onde a cidade onde ele começou, mas foi um desses artistas que deu início a isso. Ele criou na cidade dele um evento chamado Algo Rave e criou um site, algorave.com, e convidando as pessoas a organizarem Algo Raves também nas suas cidades. E aí a coisa começou a crescer. Aí tem Algo Rave já em várias cidades aí e países. Eu vi recentemente uma notícia que vai rolar uma agora em Tóquio, por exemplo. Aí tá a tela no endereço. algorave.tóquio é o endereço dessa edição que vai rolar lá. Aí eu acho que já rolou algumas aqui no Brasil, um pessoal de São Paulo. Não sei se aqui vocês
participaram de água. Eu acho que tem gente aqui de Brasília que eu acho que tava em contato com isso também. Não sei se vocês reconhecem esta frase. Quando foi a cena de rave na Inglaterra, nos anos 90, que começa no final dos anos 80 e nos anos 90, foi esses raves ilegais, entende? O governo tenta fazer uma coisa contra para ilegalizar esses raves. Os raves não foram autorizados, mas a polícia não tem um jeito para fechar eles. O governo criou uma nova lei contra as raves. Mas eles precisam escrever uma coisa que ilegalizar, porque isso foi a época de techno, de acid house. Eles querem ilegalizar isso, mas sem ilegalizar a música geral. Eles criaram essa frase que era assim: music characterized by the emission of a succession of repetitive beats. Entende? Isso foi uma frase utilizada no... Porque eles ilegalizam música caracterizada pela uma emissão de sucessões dos beats repetitivos. Esta, tá aí ficando, a galera pegou e tirou o beat e botou conditional. Conditional, que é, claro, uma coisa... Para representar um código. Programação, né? Exatamente. Não, mas muitas pessoas brincam com isso. Muitas pessoas, tipo assim, uma altecra faz uma música que não tem beat repetitivo para fugir esta lei, entendeu? Muitas pessoas brincam com isso. É o tipo de coisa que não funciona, né? Aí das ferramentas que existem, são infinidades aí. O Phil aí já mostrou aí, também já mexe a fera em algumas. Do que eu vi, que eu achei interessante, que eu gostei, que eu cheguei a experimentar, foram essas três: o Super Collider, Sonic Pi e o Tidal Cycle. E o Super Collider ele acaba tendo um mesmo para quem prefere os outros dois ali, ele está sendo utilizado no final das contas. Eu não tenho certeza se o Sonic Pi usa o Super Collider por baixo. Sim. Também, né? Isso. Porque o Tidal Cycles também usa. Sim, sim. Então, todo mundo usa. Porque assim, o Super Collider foi projetado exatamente como dois caminhadas. Né? Temos a parte que era o sintetizador, que sempre está rodando. Temos a linguagem de Super Collider, que é um outro processo. Ele é um ambiente com várias coisas. E você muda o programa, recompilar, sem parando aquele sintetizador. Uhum. Entende? Você tem as duas coisas. Aqui as outras coisas como o Sonic Pi o Tidal Cycles faz, eles aproveitam a mesma arquitetura, eles colocam uma outra coisa acima, mandam as mesmas mensagens para o sensor que está rolando abaixo. E tem outras coisas construindo em cima de Super Collider. Isso é legal até porque concentra a comunidade em evoluir o Super Collider, sim, né? Sim. Nisso que ele faz já muito mas bem. Mas agora tem essa coisa chamada Super Dirt, não sei o que é Super Dirt. Ah, então, eu vou falar. Você... O Super Dirt é um conjunto de samples, é um pacote, é dado. E tem algumas sintetizadores lá, implementando. É um pacote para o Super Collider, o Super Dirt. Entendi. Então, dentre essas que eu experimentei, assim, o Super Collider foi o primeiro que eu comecei a estudar, assim, é uma linguagem, enfim, eu acho que, para mim, a curva de aprendizado é bem alta, assim, precisa aprender os conceitos, é uma linguagem que não chega aí no baixo nível, mas não é tão de tão alto nível assim como a Sonic Pi e a Tidal Cycles. Né? Sonic Pi tem uma sintaxe meio baseada no. Acho que é um subset do Ruby, né? Não sei se é o Ruby completo. Eu acho que é basicamente Ruby como DSL, né? A linguagem específica do domínio. Eu usei e gostei também, mas aí quando eu experimentei o Tidal Cycles, e eu gostei porque a culpa dele de aprendizado para você fazer uma brincadeira rápida, assim, fazer um som, na hora você já faz uma batida. Ele tem um conceito que eu achei muito legal. E eu tava afim de também começar a estudar funcional. Como o Tidal Cycles é baseado no Haskell, né? Ele é feito em cima do Haskell. Aí é um estímulo para eu estudar um pouquinho de Haskell. Só falando isso, vai ser o próximo funcional, vai ser quarta-noite. Quarta dessa semana. Eu vou começar a vir. Mas estamos usando muito Clojure agora. Legal. Tá, nossa.
chegou lá. Que horas é? Sete? Sete e meia. Sete e meia, mais ou menos. Então, o Tidal Cycles, ele é uma linguagem onde a gente vai criando padrões, né? E a gente só precisa ir no Haskell se a gente quiser ficar muito avançado, né? Mas essa sintaxe que ele criou para construir esses padrões é bem simples. Então, é isso. Ele não produz os sons, né? Ele depende desse pacote, pelo menos o setup padrão do Tidal Cycles, né? Uhum. Que ele documenta na página dele. Depende desse pacote do SuperDirt. Mas dá para usar outras coisas, né? Dá para usar sintetizador físico até, plugado lá, mas eu acho que isso daí não é uma coisa do Tidal Cycles, né? Acho que vai dar para fazer com o Swamp Peak, com o Supercolor, igual para todo mundo. Então o SuperDirt ele é um pacote de samples para o Super Collider, que o Tidal vai usar. E aí só um conceito sobre o lance da gente. Aí é o último slide. Aí quando eu fechar aqui a gente, se vocês quiserem, a gente para fazer o setup na máquina de você. Ou eu posso abrir aqui já para mostrar os dois. Aí o nome Cycle do Tidal Cycles vem do conceito de ciclo, né? No Tidal Cycles, o que acontece? Ele fica rodando um loop que vai ficar sempre executando. E esse loop tem um tempo. Uhum. Por padrão, esse loop tem o tempo de um segundo. Esse que ele chama de ciclo, uhum, é de um segundo. Então, na sintaxe dele, se eu mando tocar um sample qualquer, ele vai repetir esse sample a cada um segundo. E esse loop está sempre acontecendo. Uhum. E aí, mesmo quando eu mando parar o som, o loop fica acontecendo em background. Uhum. Aí, isso é uma coisa até que confunde. Eu, quando parei com o Dave para tentar construir algumas coisas, a gente não tem muito controle de começar a tocar nota agora. Porque se você manda compilar aquele trecho ali, como o loop já está acontecendo, ele vai tocar no momento certo do loop que já estava acontecendo, não é no momento que eu executo. Né? Thank you.